E aí, na palavra do semeador, nós vemos Jesus comparando os corações, nosso coração, com quatro tipos de terra ou quatro tipos de solo, né? E são eles lá. Tem a semente, que é a palavra de Deus, que cai à beira do caminho, que representa o quê? Aquele coração onde a palavra não consegue alcançar muita profundidade, sabe? Onde a palavra fica ali só em cima, ali no superficial, mas ela não consegue penetrar de colina. Aí depois Jesus fala que tem a semente que caiu no solo rochoso, né? Que devido às pedras que existem ali naquele solo, a palavra também ela não conseguiu brotar. Representa aquele coração, aquela alma que ela é rígida e resistente ao crescimento espiritual. Porque são aquelas pessoas que elas ouvem a palavra de Deus, mas tem tanta pedra aqui nesse coração que acaba impedindo o crescimento espiritual dessa pessoa. O terceiro tipo de solo é aquele espinhoso, Yasmin Almeida, que a palavra ela acaba sendo sufocada por conta dos espinhos. E os espinhos, Ju, Ciane, representa o quê? O rancor, o ressentimento, aqueles sentimentos negativos que não provêm de Deus e que mesmo você estando na igreja, você ouvindo a palavra de Deus, às vezes as pessoas elas questionam, mas por que que a minha vida não muda? Será que não chegou a hora de você fazer uma análise a respeito de qual tipo de solo tem sido o seu coração? Aqui, agora, o solo espinhoso é aquele que também todos recebem a palavra, todos os tipos de coração recebem a palavra. Um alerta também que Jesus dizendo que todos esses corações estão dentro da igreja. Então aquela pessoa, ela recebe a palavra, mas por ter muitos espinhos nesse coração de rancor, de ressentimento, a palavra acaba morrendo porque ela fica sufocada. E aí tem, né, aquele coração que representa o solo bom, o solo fértil, a terra boa, que é bom, fértil e sempre pronto para produzir frutos em abundância. Ou seja, a palavra entra, ela penetra e ela ainda produz muitos frutos. O homem, ele é como essa terra, e a qualidade do que nele está plantado vai gerar frutos, vai gerar a qualidade desse fruto, quer seja boa, quer seja ruim. Eu quero perguntar para você nessa manhã, quem está plantando em você? Quando Deus planta no nosso coração, os frutos são aqueles do Espírito que florescem em nós. Então é aquela pessoa que ela carrega dentro de si. E os frutos, Rafael e Vívia, é o amor, é a bondade, é a mansidão, é o domínio próprio. É aquela pessoa que ela vive uma vida não perfeita, mas uma vida plena, uma vida de felicidade. Porque quando ela está permitindo que Deus plante no coração dela, os frutos são esses, são frutos bons. Mas se muitas vezes a gente não vigia, João Pantro, e nós damos brecha para o mal, nós acabamos permitindo que Satanás, o inimigo das nossas almas, plante no nosso coração. E aí os frutos que nós iremos produzir é o fruto do ódio, da discórdia, da maldade, do ressentimento. Então, a decisão é sua. Eu quero perguntar mais uma vez, quem está plantando no seu coração? Não seja rápido para responder, porque às vezes a gente, né, é rapidinho para responder. Ah, é Deus, é Deus. Na verdade, a maior resposta não vem das suas palavras, mas a maior resposta para dizer quem está plantando em você são as suas atitudes. A maior resposta são os seus frutos. Faça uma análise da sua vida hoje, nesta manhã. E pense, Dona Elizabeth Cato, Daia, quais frutos a minha vida tem produzido? E se você perceber que não são frutos tão bons assim, que isso sirva como uma lição, um aprendizado e até mesmo um alerta para você fechar as brechas que o diabo tem encontrado e permitir que a partir de hoje o Senhor seja o agricultor, seja aquele que planta, que rega na sua vida, e você vai ver os frutos do Espírito
começarem a florescer em você. Não permita que a dúvida e nem inimigos espirituais, e você sabe que é a dúvida, o ódio, o rancor, o ressentimento, a mágoa, né, as palavras maledicentes, palavras negativas de maldição, murmuração, tudo isso vai dando brecha para o inimigo ter liberdade, Elzinha, para plantar no nosso coração. Vamos manter o nosso coração fechado para essas coisas, fechado, Dona Meire, para esses sentimentos. E vamos manter o nosso coração aberto para que Deus tenha liberdade, né, Cléo, de sempre estar plantando. E assim, nós florescermos os frutos. Essa é a palavra dessa manhã. Que nós possamos, hoje é uma palavra de reflexão, refletir os frutos que tem na nossa vida. E esse fruto vai responder quem hoje tem sido aquele que tem plantado no nosso coração. Se é Deus ou se é o inimigo. Se for o inimigo, hoje o Senhor te dá a chance de mandá-lo embora e permitir que o Senhor venha começar a plantar dentro de você. Se é Deus, se você já tem, Rita, Moisés, frutos aí de bondade, de amor, de domínio próprio, de mansidão, que a gente nunca acha que agora está garantido. Sempre vigilante para que o diabo nunca encontre brechas na nossa vida. Vamos orar então? Meu Pai, em nome de Jesus, obrigado por esta palavra nesta manhã de sexta-feira, Pai, que veio alimentar as nossas almas. E assim como está escrito, meu Deus, a Tua palavra, ela é viva e eficaz. Ela é mais poderosa, meu Deus, do que uma espada de dois gumes, que penetra no fundo da nossa alma, meu Pai, e traz à tona os desejos, os pensamentos mais íntimos e profundos do nosso coração. E essa palavra de hoje, meu Pai, ela veio penetrar na nossa alma e trazer, meu Pai, à luz quais são os frutos que nós estamos dando. E através desses frutos, meu Pai, nós podemos identificar quem tem sido, quem é aquele que tem tido liberdade de plantar no nosso coração. E é claro que nós queríamos muito que o Senhor fosse aquele que tem plantado, mas talvez essa pessoa, ela parou um pouco para analisar e refletir. E ela conseguiu, meu Deus, ali identificar alguns frutos podres na sua vida. Mas a Tua palavra aqui, ao mesmo tempo que ela é poderosa, ela também, Pai, ela é libertadora. E ela veio hoje de encontro a essa pessoa, não para julgá-la nem condená-la, apenas para mostrar para ela a verdade e dar uma chance de recomeçar. E mandar embora, meu Pai, esses frutos podres, ruins, que tem feito, Pai, ela ser uma pessoa infeliz. E hoje, meu Deus, a partir de hoje, permitir que o Senhor seja aquele que é o que planta no coração dela. Meu Deus, é uma palavra de alerta para todos nós. Porque todas as vezes em que nós recebemos a Tua palavra, nós temos no nosso coração uma semente lançada. E somos nós, através das nossas atitudes, que vamos permitir que essa semente dê fruto ou não. Pai, pela Tua misericórdia, que o Senhor sempre ache em nós, no nosso coração, um solo fértil, onde a Tua palavra, ela é semeada, ela é regada, ela cresce e dá fruto, meu Pai. Mas se tem alguém aqui que hoje o coração dela tem sido aquele solo rochoso ou espinhoso, ou até mesmo, meu Deus, representado pela beira do caminho, que é a palavra que não chega nem a penetrar, que hoje em nome de Jesus nós possamos, ó Deus, tomar atitudes e o nosso coração se tornar um solo fértil, sempre aberto, um solo sempre pronto, sempre receptivo para receber a Tua palavra, porque é ela que tem poder de transformar as nossas vidas. Eu abençoo, meu Deus, o dia do Teu povo, a sexta-feira, Pai, de cada um que está aqui conosco. Meu Deus, que essa pessoa possa ter um dia muito abençoado, um dia de alegria, um dia de paz, de prosperidade, um dia de portas abertas, um dia, meu Pai, onde tudo que essa pessoa for fazer, que o Senhor estará com ela, tudo venha prosperar, que o favor do Senhor esteja sobre a vida desta pessoa,
que o Senhor possa, meu Deus, acompanhá-la. Pessoas que têm um desafio pela frente no dia de hoje, que o Senhor esteja com ela, instruindo, meu Pai, capacitando, direcionando, meu Pai. Em nome de Jesus, e que Teu Espírito Santo, no decorrer do nosso dia hoje, venha nos mostrar os frutos que estamos produzindo, meu Pai, para que nós possamos, em nome de Jesus, cada vez mais, fazer com que o nosso coração seja um solo fértil. Eu abençoo a cesta do Teu povo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.